hoje nós vamos dando sequência, chegando no final da semana e no final desse excurso, onde abordaremos na conferência 5, o quinto dia de ópera, fazendo um retrospecto do que a gente está vendo desde a segunda-feira, para aquelas pessoas que já viram, vão ver de novo, para quem está vindo pela primeira vez, não vai dar tempo para ver em detalhes, mas é, porque isso a gente está discutindo todo dia, cada vez mais rapidamente, né? Mas aí vocês têm os 10 elementos simbólicos que norteiam a criação do Stockhausen para cada uma das óperas que abordam cada qual um dia da semana, né? Montag, segunda-feira, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, que foi a primeira a ser feita, que a gente viu ontem, Freitag, Samstag, que a gente vai ver amanhã, Sonntag. Hoje é o dia da sexta-feira. Então veremos exatamente esta ópera que foi feita de 1991 a 1994, certo? Logo depois da terça-feira, quer dizer, a ordem das composições, da composição das óperas não seguiu a ordem do dia das semanas, né? Stockhausen começou pela quinta-feira, que era a ópera de Michael, que é o anjo com o qual ele se identificou. Depois ele foi para... Qual que ele fez mesmo depois? Samstag, que é a ópera de Lúcifer, né? do diabo. Depois ele foi para Eva e por aí vai, né? E essa ópera de sexta-feira ele fez depois da Dienstag, depois de terça-feira, e foi composta entre 1991 e 94, né? Portanto, mais ou menos 16 anos antes do seu falecimento, né? E é a ópera onde vocês têm essa problemática. Enquanto figura, é o duelo não, porque o duelo é quase que a interação, digamos assim, entre Eva e Lúcifer, ou seja, entre a figura materna, que simboliza a Terra, tem 12 notas na série da Superfórmula, né? E Lúcifer, que tem 11 notas, simboliza o inferno. O tema é a tentação. As qualidades espirituais é o saber, a razão. O elemento é o eros. O sentido é o sentir. A voz principal, ou instrumento, é o corno de baceto, que é uma espécie de clarinete, né? E o trombone. Virtude, resolutividade. Corpus celestes, Vênus. Manifestação humana, cantarolar, é o Jodeln em alemão, que é o, por exemplo, é tiro leite da vaquinha Salomé, por exemplo. Esses falsetezinhos, assim, é o Jodeln em alemão, né? Que eu não vi outro verbo, cantarolar, mas cantarolar não é exatamente isso aqui. Talvez tenha um verbo em português, se alguém souber. Essa coisa assim. Né? E a cor principal é a laranja, é o laranja, ok? Mas a gente vai, em seguida, fazer um excurso, um ping-pong, lá para a década de 50. Eu vou amarrar essas duas coisas. Então, a estrutura de Freitag aus Licht, sexta-feira de luz, é composta de uma única grande cena central. Tentação de sexta-feira, Freitagsversuchung, precedida pelo Gruß, que é o cumprimento, e sucedida pelo Abschied, que é a despedida. Então, no Freitag, existe uma coisa curiosa. Ele mantém a estrutura da abertura e do finale, que ele previu nas outras obras, mas que ele não obedeceu em todas. Portanto, no Freitag tem Freitagsgruß e Freitagsabschied, mas, ao mesmo tempo, ele tem uma grande cena só, que é a cena central, e que se compõe de três elementos mais ou menos intercambiáveis, né? Que é uma coisa que ele até agora não tinha feito nesse nível, né? Vamos entender o que é isso. Antes, o seu símbolo é a mescla dos símbolos de Eva e de Lúcifer, né? Lembram que o símbolo de Lúcifer é aquela... A gente vai ver em detalhe amanhã, é aquele círculo negro com a bolinha vermelha, né? Bem, ou círculo vermelho com a bolinha negra, dependendo. A tentação de sexta-feira, Freitagsversuchung, que é a grande cena, compõe-se de dois atos e de três camadas, que o Stockhausen chama de Schichten. Desde o começo, eu tenho, primeira conferência já na segunda-feira, eu tinha pontuado a importância no Stockhausen de planos de simultaneidades.
que é uma das coisas que distingue a música do Stockhausen e a música contemporânea em geral das músicas populares, por exemplo, onde tudo está mais ou menos amalgamado numa mesma grade, vai acontecendo tudo mais ou menos do mesmo jeito, né? No Stockhausen, na música contemporânea em geral, mas acho que Stockhausen foi nesse sentido um dos protagonistas, existe essa preocupação em sobreposição de camadas, de layers de acontecimentos, que podem estar mais ou menos interdependentes e correlacionados. Eles podem estar tanto se determinando mutuamente, quanto se desprendendo totalmente um do outro e existindo no mesmo tempo de escuta, né? No caso dessa grande cena de Freitag, isso acontece com três camadas, né? Quais são elas? Uma primeira camada consiste na música eletrônica, que pode ser também ouvida sozinha, antes e depois, respectivamente, como Freitags Gruß e Freitags Abschied. Quer dizer, ele pode funcionar como cumprimento e despedida de Freitag, é uma música longa, eletrônica, com um tônus bastante característico, lembra bastante o Octophonie, que vocês ouviram, lembra um pouquinho, talvez até mais, o Mittwochsgruß, que vocês ouviram aqui também, né? Uma segunda camada é composta por 12 cenas sonoras, Stockhausen chama isso de 12 Tonszenen, que soam de tempos em tempos simultaneamente à música eletrônica. São cenas que acontecem esporadicamente e que intervêm no meio desse grande tapete eletrônico, né? Mas que é independente, na realidade é uma camada independente, que se sobrepõe, né? Uma terceira camada é formada por 12 cenas reais, que ele chama de 12 Realszenen, que são tocadas e cantadas por 3 cantores, 3 instrumentistas, orquestra infantil, coro infantil e 12 coralistas. Aí, nessa camada, é que acontece a performance propriamente dita de sexta-feira, de Freitag, né? Porque as outras são camadas que se sobrepõem por reprodução sonora. Em Freitag aus Licht, talvez se tenha um apogeu do que poderíamos chamar de língua Stockhausen, uma espécie de idioma quase particular que povoa todos os textos cantados e falados, impregnado de misticismo e grafado em notação fonética internacional, que ele tinha contato desde 1955, quando ele teve aula com Werner Maya Epler na Universidade de Bonn, né? A radicalização dessa tendência bastante antiga de Stockhausen e não fazer uso de texto que ele mesmo não tenha concebido, o que foi se dando particularmente depois do Cântico dos Adolescentes, obra que ainda usa uma fonte textual exterior a Stockhausen, a saber, como a gente falou aqui, o livro de Daniel da Bíblia, chega em Freitag aus Licht ao ponto de Stockhausen ter editado uma belíssima partitura apenas com os textos da ópera, como se fosse uma composição à parte, acompanhados apenas por fotos, cujo exemplar ele me deu de presente em outubro de 2000, como se fosse uma partitura. Você abre e não tem nota nenhuma, só tem os textos de Freitag aus Licht, né? Então, existe uma tendência aí do Stockhausen que vem desde depois de Gesang der Jüngling, quando ele usa o livro de Daniel, e que faz o Stockhausen se apartar dos companheiros de viagem dele. Por quê? Boulez estava preocupado com Mallarmé, com René Char, com outros poetas, né? Cummings, por exemplo. Berio talvez tenha sido aquele compositor dentro da música contemporânea que mais afinidade teve com a literatura, talvez por sua amizade com Humberto Eco, mas, na realidade, Humberto Eco é que acabou se beneficiando. Não. Quando o Berio conhece Humberto Eco, houve um cruzamento de informação interessante. Humberto Eco mostra ao Berio Joyce e Berio mostra a Humberto Eco Saussure. Quer dizer, o insight que Humberto Eco vai ter da linguística foi através de Berio, que já era ligado na linguística, mas o Humberto Eco abriu as portas da nova literatura para o Berio. Isso comecinho dos anos 50. E o Berio teve uma trilha de pesquisa em cima da literatura que fosse uma literatura par e passo com a linguagem que ele estava desenvolvendo composicionalmente. Então ele vai musicar Brecht, vai musicar Joyce, Cummings, Machado... e por aí vai, né? Ele está preocupado com o nível da construção literária que fosse condizente. Ítalo Calvino, por exemplo, que vai ser um colaborador, Sanguinetti também, que vai ser outro colaborador importantíssimo, que tinha feito na Itália o I Novissimi,
que era um grupo de poesia experimental, né? Stockhausen não, né? Só para fechar esse panorama, Henri Poussin, por exemplo, vai trabalhar fortemente com Michel Butor, criador do Nouveau Roman francês, vai realizar uma parceria de toda a vida com o Michel Butor, né? Já o Stockhausen não, depois do Gesang der Jungen, ele começa a fazer ele os próprios textos. Ele sequer se interessou por esses textos, né? Ele tentou fazer uma obra de arte total dele, né? A religião dele, a mitologia dele, o misticismo dele, os textos dele, a coreografia dele, tudo absolutamente sob controle, né? No mais, Stockhausen editou em CD a música eletrônica com as 12 cenas sonoras, que chama Elektronische Musik mit Tonszenen, do Freitag, ou seja, as duas primeiras camadas de Freitag, da Tentação de Freitag, sem, portanto, a terceira camada, que são as 12 cenas, as 10 cenas que são atuadas pelos cantores, e que podem ser tocados como obra eletroacústica autônoma, e cujo exemplar ele já me havia enviado de presente em junho de 98, antes dessa partitura com os textos. A ópera Freitag aus Licht é indubitavelmente aquela na qual Michael mais se ausenta. Quer dizer, aí é o diálogo entre Eva e Lúcifer, e Michael está meio que à parte, né? Ao mesmo tempo, é a ópera na qual a presença de crianças é a mais exacerbada, tem cor infantil, por exemplo, né? Enaltecendo, por assim dizer, o papel materno de Eva em seu conflito com Lúcifer. A despeito desse apelo materno de procriação, a parte da superfórmula destinada a toda a ópera Freitag, tem a coisa da procriação, da criança e tal, mas o material é extremamente restrito e faz com que haja um caráter sonoro predominantemente estático, né? Então, é uma obra muito parada, num certo sentido, e tem essas intervenções dessas cenas, né, em cima desse grande tapete eletrônico. Este traço, associado à opção pela música eletrônica feita com sintetizadores, faz com que a música eletroacústica de Stockhausen tenha aqui o apogeu de seu estilo Licht, que eu poderia chamar assim, um estilo Licht de música eletrônica, né? Desvendado notadamente por Octophonie, no Dienstag aus Licht, e retomado aqui depois em Mittwochsgruß, e cujo caráter tanto se afastava do primeiro e genial Stockhausen do Cântico dos Adolescentes, Kontakte, e mesmo de Hymnen, as três obras ouvimos aqui, né? Pelo menos parcialmente. Então, aqui vocês têm, por exemplo, nesse fragmento a cores, que é um esboço do Stockhausen, vocês observam que o desenvolvimento de alturas é quase estático, né? O material de base que serve como projeção, que é uma das maneiras que a fórmula se submete, como eu expliquei ontem, né? A projeção, de pegar um pequeno fragmento e aquilo virar, por exemplo, o material básico de uma hora de música, né? Isso faz com que haja uma pouca mobilidade, digamos assim. Não uma imobilidade, mas uma relativa pouca mobilidade das alturas no decorrer da ópera toda. Uma olhadela no esquema formal de Freitag nos deixa claro o caráter estático das frequências durante toda a música eletrônica que lhe serve de tapete. Então, aí vocês observam, por exemplo, nos acordes extremamente agudos aí feitos por elementos de síntese, né? Síntese sonora por sintetizadores, que as notas praticamente não se mobilizam. Elas mantêm mais ou menos... Tal fato não impediu uma meticulosa especulação de Stockhausen quanto à constituição de acordes para os sintetizadores utilizados, como nos mostra o exemplo abaixo. Aqui existe um esboço de Stockhausen, onde existe, não vou entrar em detalhes aqui, mas existe toda uma elucubração em cima da constituição de entidades acórdicas que vai ser a base dos timbres do sintetizador, que, claro, vai se relativizar conforme o timbre. Conforme o timbre que você vai usar, você ouve menos ou mais a sensação de altura sonora. Então, aquela construção vai ser menos ou mais harmonicamente perceptível, né? Mas, de toda forma, existe uma laboriosa construção de sequências de agregados que vai ser toda a construção do tapete eletrônico. Agora, tem essa coisa que é intrigante, né? Essas cenas sonoras. Essas 12 cenas sonoras, contudo, retomam as oposições binárias tão presentes no texto bíblico de Gesang, o Cântico dos Adolescentes. No próprio livro de Daniel, existe aquela oposição binária
do gelo contra o inverno, contra o verão, o fogo contra a água, isso tudo está no livro de Daniel, né? Se existe uma propriedade literária no livro de Daniel, é exatamente essa oposição binária de vários termos que o texto vai trabalhando, que é muito interessante, né? E que o Stockhausen usa direto, porque ali ele estava dicotomizando a oposição entre a voz, que é o elemento concreto, e a música eletrônica, os sons produzidos eletronicamente, fazendo um contínuo, uma escala de inteligibilidade do mais inteligível ao mais ininteligível, mas, de alguma forma, estabelecendo dois polos opostos, que é a fonte concreta de um lado e a fonte eletrônica de outro. Essa foi a preocupação do Gesang der Jüngling em 55 e 56. Isso é, de alguma forma, retomado aqui, numa série de pares de oposição binária que vão nortear a simbologia semântica dessas cenas, né? Que se sobrepõe ao tapete eletrônico. Ainda que no contexto de Freitag, e provavelmente devido à presença do diabo, né, os termos das oposições, sintomaticamente organizados em 12 pares, que é o número de Eva, são o número de notas da fórmula de Eva, beirem o esdrúxulo e o bizarro, quando não o surrealista. Né, vejamos quais são esses pares. Oposição mulher, homem, gato, cachorro, máquina fotográfica, máquina datilográfica, carro de corrida, corredor, jogo de fliperama, jogador de fliperama, bola de futebol, meia e chuteira de futebol, quer dizer, né? Lua, foguete, muque e seringa, né? Apontador elétrico e lápis, boca de mulher, sorvete de massa, né? Violino, arco, ninho, corvo. Literalmente isso, né? Não existe outra tradução. Esses são os pares semânticos dos 12, de 12 oposições binárias que povoam as cenas e, consequentemente, ele vai buscar sons concretos que aparecem de modo quase esdrúxulo. É um esdrúxulo beirando o demoníaco, o bizarro, o endoidecido, que é um Lúcifer tentando entrar, corroeu o pensamento de Eva, né? E vocês ouvem até latido de cão, né? E por aí vai. Tais pares são representados vocalmente por um par, eles são pronunciados por um par de voz feminina e um par de voz masculina, respectivamente de Katinka Pazvia, que é a flautista, uma das companheiras do Stockhausen, e do próprio Stockhausen, o que acaba por denunciar um caráter deveras domiciliar e até amadorístico das cenas sonoras. Foram gravados por eles mesmos ali, né? A voz do Stockhausen é plenamente reconhecível, os gritos da Katinka, e você ouve ali, né? Como se estivesse sendo feito ali mesmo, né? Ouçamos agora, de olhos fechados, um trecho da música eletrônica Mit Tonszenen, portanto, eu vou tocar um fragmento curto, mas vocês vão perceber esse tapete que eu falei, eventualmente algumas cenas, eu não lembro exatamente quantas tem no trecho que eu separei. Vamos ouvir uma versão estéreo do disco que o Stockhausen me enviou. Não é, portanto, a versão original, que é octofônica e que ganharia muito mais sentido espacial. Eu vou, portanto, difundir em 8 canais uma via original do CD e não a original octofônica. Né? E mais para ilustrar, ok? Então eu pediria aqui agora. Thank you.
Muito bem. Este aspecto bizarro e quase arbitrário da semântica que envolve certas opções de Stockhausen, emaranhado por sua mitologia privada, remete-nos, inevitavelmente, a uma certa aleatoriedade. Uma aleatoriedade, contudo, de alguma forma motivada. E por tal viés é que nos arremessamos em meio ao nosso excurso, mais uma vez pelo tobogã espiralado de Stockhausen, que nos faz cair agora diante de seu feito mais radical em relação ao acaso dirigido. Klavierstück 11. Agora a gente vai sair do Freitag e mergulhar no, na década de 50, com a seguinte prévia observação. A década de 50, na música contemporânea, é certamente a década mais complexa de séculos de música. O que tem ali de problematização, de contradições, de avanços, de recuos, de rodopios, de conflito, de invenção, de emergência de novas poéticas, né, de desenvolvimento daquelas que tinham acabado de nascer. Por exemplo, 1948, música concreta, 1949, música eletrônica, mas, na realidade, na década de 50 é que elas tomam pé da coisa, realmente. Né? É um poço de complexidade. Né? Não existe, a meu ver, nenhuma década na história da música que seja tão complexa pelos seus resultados interessantes, mas ao mesmo tempo contraditórios, pelos vieses, milhões que vocês têm de abordar o assunto, do que a década de 50. Tá? E Klavierstück 11 está no meio disso aí, está em 1956. Tá? Vamos tentar entender o que é essa peça. Estamos diante aqui de uma obra típica do período conhecido como serialismo integral, do qual Stockhausen foi um dos protagonistas nos anos 50. Sua estrutura é toda derivada de manipulações seriais a partir de uma matriz numérica. Porém, dentro da produção de Stockhausen, esta obra é a mais típica do período influenciado pela poética do acaso, de John Cage, e é a mais típica obra aberta de Stockhausen. Né? Três informações que eu gostaria de passar muito rapidamente para quem não é exatamente músico. Serialismo integral, o que é? É uma forma de desenvolvimento às últimas consequências do princípio serial que começou em 1923 com o dodecafonismo, com Schoenberg e depois seus alunos, Albomberg, Webern, etc., que organizava a música toda baseada numa série melódica de 12 notas. Isso depois foi levado às últimas consequências e esse serialismo saiu do âmbito das notas, extravasou, não saiu, continuou sendo das notas também, mas extravasou o âmbito das notas e foi para durações, foi para modos de ataque que são timbres, foi para o controle das intensidades, das distâncias de ataque entre os sons, da regulação dos tempos, do andamento da música, da forma da peça, quer dizer, se generalizou o conceito serial. A isso a gente dá o nome de serialismo integral. Né? Obra aberta é um conceito que, em 1956, já estava na cabeça de muita gente. Foi sistematizado mesmo pelo Umberto Eco, a partir de 1957, e em 1962, com Ópera Aperta, o famoso livro, que foi importantíssimo, que lida com a questão da obra que não é extremamente fechada, mas... O conceito de obra aberta foi muito mal entendido. Quer dizer, a obra aberta, para Umberto Eco, não era exatamente a obra aleatória, não era a obra que jogava com possibilidades de variação formal. Era a possibilidade de abertura que qualquer obra, mesmo aquela mais fechada possível, tem a partir da fruição daquele que observa a obra de arte, tanto o ouvinte na música quanto o leitor de uma literatura, etc. Quer dizer, a obra aberta no sentido da pluralidade possível de leituras que qualquer obra te dá. Né? Mas radicalizando o princípio dessa mutabilidade a partir da recepção daquele que usufrui a arte, existiu aquela corrente e experimentos, inclusive de amigos do Umberto Eco, como, por exemplo, o Berio e o próprio Stockhausen, que enveredaram por um experimento de abertura, propriamente dita, da obra, onde a obra não está extremamente fechada naquela formulação onde ela acontece de cabo a rabo da mesma maneira.
Ela pode sofrer variações radicais na sua composição, né? E o clavístico 11 é o experimento mais aberto nesse sentido que o Stockhausen se permitiu, né? A obra consiste de 19 fragmentos, número primo, derivados de uma única célula serial, concatenados de modo aleatório, com a única determinação de que, uma vez escolhida a ordem de aparição dos fragmentos, cada fragmento será influenciado pelo anterior. Então, na realidade, esses fragmentos eles podem ser curtos, como por exemplo esse aqui, ou longos, como por exemplo esse aqui, que eu tive que reduzir para caber numa folha, né? Que são duas linhas de muitas notas. Só que ao final de cada fragmento desse, vocês têm três indicações aqui. Uma indicação relativa ao tempo, ao andamento, uma indicação relativa à dinâmica, à intensidade com que vai ser tocado, e uma com relação ao modo de ataque. O modo de ataque são timbres do piano, né? Que interferem no timbre, propriamente dito, da nota. O Alexandre poderia fazer, por favor, Alexandre Zamit, alguns exemplos de modo de ataque variados que existem no clavístico 11, só para eles terem ideia, principalmente os não músicos, do que seria isso. É isso, maravilha. Então, esses são modos de ataque, são modos de tocar a nota, que cada instrumento tem o seu, a sua gama de possibilidades, e o piano tem várias possibilidades de interferência de timbre. Então, ao final de cada fragmento, vocês têm três indicações, né? Essas indicações vão ser as indicações que o pianista vai fazer o próximo fragmento. Então, quando ele começa a tocar a peça, ele joga o seu olhar, em princípio, sem intenção alguma, e pega um dos fragmentos da folha. A folha é uma folha enorme, que é uma folha, que eu fiz um xerox aqui para a gente ter uma ideia, são os 19 fragmentos espalhados numa folha enorme. Eles estão estilhaçados no espaço branco do papel. Na realidade, a partitura original, ela vem num tubo, vocês terem ideia da partitura. A partitura é essa aqui. Então vocês têm, vou falar um pouco perto do microfone, vocês têm os 19 fragmentos aqui, o pianista deve jogar um olhar para um dos fragmentos e começar a tocar a peça. Ao chegar no final, ele tem as três indicações relativas a andamento, intensidade e modo de ataque. Esse fragmento que ele começou a tocar, ele toca com o andamento, modo de ataque e intensidade que ele quiser, certo? Ele escolhe ad libitum e toca. Chega no final, ele tem essas indicações e arremessa o olhar para algum outro fragmento com a memória dessas indicações e toca o próximo fragmento com essas indicações. E por aí vai, né? E ele pode ir para cima e para baixo, tocar do jeito que ele for, tá? Um mesmo fragmento, vamos pensar uma coisa antes de continuar a leitura aqui. Um mesmo fragmento que você toque de uma maneira com andamento X, com a intensidade Y, com o modo de ataque Z,
soa totalmente diferente se você variar esses três parâmetros. Por exemplo, vou dar um exemplo. Vamos pegar um barco. Então, se você toca um pedal pianíssimo e lento, elas são mantidas, as notas, a sequência das notas e a duração entre elas, portanto, o contexto de escritura, ele é mantido, mas a vestimenta desse contexto, que é a intensidade, a duração e os modos de ataque, interferem brutalmente, fundamentalmente, na maneira como essa música vai soar, né? Dessa abertura, exatamente desse gancho de abertura, é que se valem os intérpretes para justamente variar a interpretação de uma coisa para outra, a ponto de chegarem alguns e interferirem de tal forma que a comunidade musical estranhe. Por exemplo, um Glenn Gould, que vocês devem ter ouvido já falar, que talvez seja o maior pianista da história do piano, na minha opinião é, porque é um cara genial. Depois de Glenn Gould, Bach existe antes e depois de Glenn Gould. Mas Glenn Gould tocando Mozart, por exemplo, estranha muita gente. Ele chega a transcriar Mozart, tal a estranheza que ele impinge ao texto do Mozart devido ao andamento e às formas de ataque que ele faz Mozart, que é totalmente inabitual em relação a todas as outras interpretações que a gente conhece. Então, essa abertura existe, é possível, né? Bom, então, essa é a ideia da peça. A obra consiste de 19 fragmentos e, uma vez escolhida a ordem dos fragmentos, cada fragmento será influenciado pelo anterior, mas essa escolha ela teria que ser em tempo real. O cara joga o olho lá, toca um primeiro fragmento, lê as três indicações, vai para um outro fragmento. Tá? Bom, as 19 sessões ou fragmentos de Clavecin 11 são de diferentes tamanhos, de diferentes graus de complexidade, estão dispostas nessa folha enorme que tem 53 por 93 centímetros. Então, aí está essa visão dali, onde vocês têm todos os fragmentos ali. Do ponto de vista notacional, independentemente da interdependência das sessões, os 19 trechos são organizados, mais uma vez, de acordo com a série de Fibonacci. Existe organização por série de Fibonacci até aqui. Os trechos são separados por pausas de diferentes dimensões e são permeados por apodiaturas, que são notas rapidíssimas, tá? Que virou quase que um trejeito da música contemporânea dos anos 50, que entrecortam os tempos das notas escritas em notação normal. O início da obra é determinado livremente pelo intérprete, começa executando o grupo de notas no qual a sua vista vai incidir primeiro, com velocidade dinâmica e modo de ataque de livre escolha. A partir de então, o fim do trecho vai determinar a dinâmica, ataque e tempo do trecho seguinte, que ele também vai escolher de livre escolha. A obra traduz de forma clara a concepção de Stockhausen relacionada à forma-momento, ainda que venha a discorrer sobre ela somente em 1961, após a realização de Kontakt. Quem estava aqui quando eu abordei a forma-momento se lembra que a forma-momento foi um insight que Stockhausen teve na realização de Kontakt, que é quando ele entende aquele organismo musical como se tivesse uma absoluta autonomia, independentemente do que antecedeu e do que se sucedeu, do que se sucederá. Ele tem uma autonomia que corta a dramaticidade tradicional da música, onde cada elemento tinha que estar justificado naquela sequência de acontecimentos, como, por exemplo, numa sonata clássica de Beethoven, de Schubert, ou numa peça de Schumann, e por aí vai, né? Ali você tem um corte onde você podia, em princípio, embaralhar os momentos diferentes e eles preservariam o seu sentido musical. Essa é a ideia do Stockhausen. Isso está antecipado aqui, apesar de não estar formulado, a formulação da forma momente vem exatamente durante Kontakt e num texto de 1961, mas ele está antecipado no Clavecin 11, por esses fragmentos absolutamente autônomos, digamos assim. Esse é um prefácio onde Stockhausen explica, um prefácio não, um esboço,
onde ele explica como é que deveria ser, em princípio, quando Stockhausen concebe a peça, a maneira de tocar. Vocês vejam que na partitura publicada vai haver pequenas mudanças que implicam um embate do Stockhausen com relação à realização disso. Então vamos ler isso aqui. Klavierstück 11, 1956. A performance do pianista submete-se ao acaso, o que é delimitado pelo compositor. Ele já está dizendo aqui que o acaso é dirigido. Daí decorrem formas de um mobile musical. 19 distintos grupos de notas são dispostos de modo irregular sobre uma folha de papel de dimensão 53 por 93 centímetros. Ao final de cada grupo, encontram-se indicações de performance relativas a andamento, intensidades e modos de ataque. O executante lança um olhar sem qualquer intenção, isso Stockhausen vai polemizar depois, sobre a folha de papel e inicia sua performance com qualquer um dos grupos que primeiro visualize. Ele toca tal grupo com velocidade, intensidade e modo de ataque de livre escolha. Em seguida, lê as indicações de performance ao final deste grupo, olha de forma não intencional para qualquer um dos demais grupos e o toca de acordo com essas três indicações, etc. Cada um dos grupos pode ser ligado a qualquer um dos outros 18 grupos. Você não tem nenhuma obrigatoriedade de ir a partir daquele para um outro. Pode qualquer um vir depois de qualquer um, né? Mas quando é que a peça acaba? Aí ele tem que chegar num fim, certo? Então, se um grupo for tocado por uma segunda vez, valem as anotações em parênteses, que não valem, portanto, quando ele é tocado pela primeira vez. Existem algumas notas envolvidas em parêntese, indicações de transposição por oitava, coisas assim, que ele só vai valer, essas indicações só vão valer se o grupo for tocado uma segunda vez. A primeira vez elas não devem valer, né? Por tal viés, ele fala assim, por tal viés, o grupo é renovado, né? Ele vai ser de todo jeito, vamos fazer um parêntese, ele será de todo jeito renovado, na medida em que dificilmente ele vai, com a probabilidade minúscula de ele ser tocado um grupo repetido exatamente depois do mesmo grupo anterior, que teria as mesmas indicações de tempo, andamento e intensidade. Portanto, ao repetir um grupo, naturalmente o grupo tem uma tendência altíssima de variação. Mas mesmo assim, Stockhausen prevê alguns elementos em parêntese que valeriam para uma segunda vez que ele fosse tocado, para sua repetição, para evitar, portanto, que houvesse uma repetição de elementos. A gente está vivendo o serialismo integral, cujo lema fundamental é a variação extrema do som, né? E uma certa afiguralidade. Você não consegue detectar figuras, porque a figura é uma repetição, é uma identificação de perfil, né? De identidade do gesto sonoro. Existe um estilhaçamento do gesto, né? Essa é a busca dos anos 50, pelo menos até 1957, 58. Caso um determinado grupo seja, mais cedo ou mais tarde, alcançado pela terceira vez, ele não deve ser mais tocado, tratar-se-ia da primeira repetição, mas também não seria uma repetição, isso é um esboço de Stockhausen. Uma das possíveis realizações da peça chega então ao fim. Pode acontecer de alguns grupos serem executados apenas uma única vez e outros sequer serem tocados. Essa foi a concepção original. Então Stockhausen poderia lançar o olhar para por uma terceira vez para um grupo, na hora que ele falou, bom, esse aqui eu já toquei duas vezes, a peça acaba. Então, ali acaba a peça. Essa era a ideia inicial. Pelo esboço, subentende-se que Stockhausen entendia que um dado grupo, quando fosse tocado pela terceira vez, implicaria repetição, algo a ser evitado, de sua configuração de base, ainda que com andamento, intensidades e modos de ataques distintos. Por quê? Porque ele já teria valido daqueles parênteses na segunda vez. Não teria nenhum outro elemento para uma terceira execução que fosse variado além das indicações de tempo, intensidade e andamento. Uma vez que os parênteses já indicam... É isso que eu acabei de falar. Okay? Okay. No prefácio publicado na partitura, entretanto, a frase é alterada e a terceira repetição de um dado grupo, que deve ocorrer e ser tocada, passa a ser o indicativo de que a peça chega ao fim. Tá? Caso um determinado grupo seja, mais cedo ou mais tarde, alcançado pela terceira vez, uma das possíveis realizações da peça chega então ao fim. Ele abole a frase, ele não deverá ser tocado, e a peça chega ao fim.
Então ele subentende-se então que ele deve ser tocado, e o fragmento pela terceira vez, quando ele soa pela terceira vez, com a sua terceira variação de tempo, de andamento e de dinâmica, né, ele indica que depois dele a peça será concluída. Ok? No mais, Stockhausen ainda detalha no prefácio definitivo da partitura, que traz várias indicações detalhadas sobre significados de sinais específicos, que a peça deveria ser tocada duas ou mais vezes em um mesmo programa, que é o que a gente vai fazer aqui, o que realçaria seu potencial de mobile musical. E explana o que quer dizer por lançar um olhar sem qualquer intenção, absichtslos. A indicação continuar olhando sem qualquer intenção, de grupo a grupo, significa que o executante jamais intenta conectar determinados grupos entre si ou abolir determinados grupos. Ou seja, ele se lança, como um lance de dados, ele se lança na folha de papel. Precisamente este aspecto revelou-se historicamente o mais problemático. E o Klavierstück 11 passa a representar, juntamente com a terceira sonata de Boulez, que é de 56-57, portanto os dois estão fazendo exatamente na mesma época, o ápice da crise do uso do acaso dirigido no seio da música serial dos anos 50. Tá? Em que medida? Vamos lá. Antes disso, a gente vai ter uma primeira impressão ao vivo, eu vou deixar essa partitura aqui. Quem quiser tentar seguir o que o Alexandre for fazer, está aqui, é uma loucura, muito difícil, mas podem se aventurar. Eu pediria para o Alexandre tocar para a gente a sua primeira versão.
Thank you.
Obrigado, Alexandre. Bom, a primeira dificuldade que se coloca, para além do prazer de ouvir essa música, que é um prazer que se deve cultuar, porque é a música serial desse período dos anos 50 é uma total oposição a qualquer música comercial que vocês ouvem hoje, em qualquer lugar. Quer dizer, é um momento onde você tem um esfacelamento total do gesto, uma variação mínima de milhões de detalhes, mas, ao mesmo tempo, tem a grande dificuldade dela ser, e aí foi uma dificuldade que os próprios compositores procuraram superar, e o Stockhausen, imediatamente com o Kontakt, vai superar isso, que é uma afiguralidade, que eu já tinha mencionado antes. Quer dizer, uma ausência da figura, porque as figuras existem ali, mas elas não conseguem ser apreensíveis. É uma poética do estilhaçamento, né? Mas existe, de alguma forma, já nessa peça, uma transição muito grande, importante, na década de 50, entre dois estilos seriais, que é o que eu estou falando aqui, né? É uma obra exemplar para se entender a transição daquilo que a gente chama de punctuelle musique, como o próprio Stockhausen falou, que é a música pontilhista, né? E o serialismo por grupos, que é a Gruppenkomposition, que foi a grande mudança no serialismo integral e foi a última fase do serialismo integral. O que, que é essa diferença? O serialismo pontilhista, você tinha uma perambulação das séries de altura, de intensidade, de modo de ataque, e por aí vai, de nota por nota. Você tinha um controle de cálculos seriais que regulava as alturas de um lado, as intensidades de outro, as durações de outro, e quando você juntava, você tinha uma mutabilidade permanente desses valores. Porque na série de alturas você tinha uma mudança de valor, na série de intensidades outra e de modo de ataque outra, né? Para fazer uma espécie de caricatura, né? Bem caricatura, é horrível fazer isso, mas eu vou fazer do ponto de vista didático. É como se o serialismo do ponto de vista soasse assim, né? Cada nota, um lugar com intensidade diferente com modo de ataque diferente. Ridicularizando, fazendo uma caricatura do que é do que seria a música pontual, pontilhista, né? Então você tem um estilhaçamento, como se fosse uma árvore de Natal, onde as luzes estão pingando, cada uma com uma cor diferente, num lugar diferente, né? Já na música de grupos, que é essa composição aqui, os próprios grupos são grupos, você tem, pelo menos, regiões de escuta que são setorizados. Então, quando você tem uma indicação no final de um grupo que o próximo grupo vai ser tocado, por exemplo, legato, todo o grupo vai ser tocado legato. Então, existe uma permanência de intensidade e de modo de ataque que é determinante de uma região de escuta, né? Consequentemente, por mais que ela seja muito variada em termos de registro, em termos de figuras harmônicas, que não haja repetição dessas figuras e, consequentemente, a gente tenha muita dificuldade em aprender figurações, você nota quando o Alexandre trocou de grupo, porque você vê que ele muda de região de escuta. Ele vai para uma região com mais pedal, está pianíssimo, a outra é fortíssimo, ele vai para uma região hiperaguda, né? Então, essas delimitações foram o que se determina como serialismo por técnica de grupos, que é a Gruppenkomposition, e que vai ser a última guinada do serialismo integral, que Stockhausen foi o grande protagonista ao lado de Boulez. Foram os dois principais, tá? Essa peça é uma peça bem típica. Na mesma época, ele está compondo, entre 1955 e 1957, grupos para orquestra, que é aquela grande peça de orquestra genial, com três grupos orquestrais que rodeiam o público e que ele faz transitar o som de uma orquestra para outra, etc. Então, essa é a grande transição que essa peça possibilita, essa e outras, né? Principalmente no tocante aos registros, que é o agudo grave, determinados grupos ficam restritos a um âmbito preciso e destacado, de modo que são percebidos como cachos estruturais autônomos, individuais, ou seja, autenticamente como grupos, ao contrário do pontilhismo reinante, que é essa caricatura horrorosa que eu fiz ali, para ter uma ideia do que seria uma música pontilhista radical, né?
totalmente indiferenciada. Bom, Klavierstück 11. Klavierstück é peça para piano, né? Stück, clavier. Klavierstück, peça para piano. Número 11. Assemelha-se enormemente à Constellation Miroir da 3ª sonata, à 3ª sonata de Boulez. Mas em Boulez, os grupos são totalmente determinados e as indicações ao término de cada fragmento, de um fragmento, apenas indica possibilidades restritas de concatenação com os demais fragmentos. Então era muito parecido, mas a lei de ordenação e de reação do intérprete é diferente. Como quer que seja, a pseudo-liberdade do intérprete gerava, na realidade, insegurança interpretativa. E, no final, os intérpretes acabavam por optar por uma planificação prévia da sequência exata dos grupos. A peça é dificílima, não vai ser jogada assim, né? De forma que, na prática, não se tinha real interferência de um acaso interpretativo. Quer dizer, o que aconteceu é que, no final das contas, os intérpretes acabavam por preparar versões da peça, que é o que aconteceu com Alexandre. Alexandre preparou duas versões e tocou a primeira agora. A segunda, ele sabe o fio para sair do labirinto do Minotauro, o que, que ele vai fazer. Né? São versões que o intérprete prepara previamente, mas isso não era a intenção de Stockhausen. Né? O Stockhausen queria que arremessasse o olhar e saísse tocando. Né? Klavierstück 11 suscitou, assim, inúmeras polêmicas, dentre as quais algumas relevadas por Stravinsky, foi um dos primeiros a levantar a voz, botando o dedo na ferida. Stravinsky tinha uma enorme admiração pelo Stockhausen, né? Mas falou o que está acontecendo. Cage e o próprio Boulez. A crítica do Boulez foi uma das mais ardorosas e consequentes, apesar de contraditória, porque as críticas também eram reversíveis à 3ª sonata dele, né? Pontuando que o método de Stockhausen conduzia a um outro tipo disfarçado de automatismo, que era por onde estava tentando quebrar, com que estava tentando quebrar essa obra aberta do Klavierstück 11. Boulez pontuou ainda, e isso é muito interessante, que uma estrutura rítmica não poderia se prestar bem a todo e qualquer tempo, todo e qualquer andamento, e que tais alterações ao acaso dos tempos na realidade desfigurariam as unidades rítmicas presentes na obra. Claro, dependendo da velocidade que você tem, uma determinada figuração ela é mascarada pelo gesto. Né? Então, não é toda a figuração rítmica, e só para dar um exemplo, né? não é toda a figuração rítmica que se presta a todo andamento. Boulez tem razão nesse sentido. Né? A discussão centra a questão no papel da aleatoriedade, que é a aleatorik, na obra em geral de Stockhausen. Essa ponte não é arbitrária, não é aleatória, como pode parecer, com Freitag, que eu acabei de fazer. Em uma singular entrevista dada à musicóloga Irina Kritska, em 24 de agosto de 2004, portanto, pouco antes da sua morte, Stockhausen elucida a questão. Nela, Stockhausen revela que foi Werner Meyer Eppler, aquele linguista que introduziu na Alemanha a teoria da informação na Universidade de Bonn e com o qual Stockhausen teve aula de fonética e linguística e teoria da informação e que influenciou enormemente a música eletrônica e Stockhausen ao fazer o Cântico dos Adolescentes, que foi o primeiro cara a falar de música eletrônica. O primeiro termo, Elektronische Musik, nasceu como subtítulo de um livro de 1949 do Werner Meyer Eppler, que chama-se Elektrische Klangerzeugung, Elektronische Musik und Synthetische Sprache. Eu tenho esse exemplar, é uma das raridades da minha biblioteca, né? De 1949. Eu fui o primeiro a falar do termo. E aí o Stockhausen fala nessa entrevista. O termo aleatoriedade foi trazido ao mundo por Meyer Eppler. Ele interessava-se, por exemplo, por jogos de cassino, no qual cálculos probabilísticos, portanto condicionados pelo aleatório, têm lugar fundamental. Né? A gente já falou disso aqui nos outros encontros, vale a pena esse parênteses. Seria proveniente deste fato que Stockhausen teria feito a menção explícita ao cassino no Hymnen, que a gente ouviu? Faites votre jeu, s'il vous plaît. Façam as suas apostas. Né? A gente ouve constantemente isso no Hymnen. Isso é claramente uma referência a Meyer Eppler, à questão do aleatório, à questão da abertura no meio do estúdio eletrônico, quando ele está criando o Hymnen, inclusive.
Ora, bem sabemos o papel do acaso, da abertura em muitos dos processos de geração eletrônica ou eletroacústica de vários sons na produção em estúdio de Gesang, que foi paralelo ao Klavierstück 11, de Kontakte, que foi logo depois, e de Hymnen, que foi 10 anos depois, né? Em que várias pessoas são envolvidas na produção de um determinado evento. A gente chegou a ver aqui, num dos blocos, o vídeo, quando o Stockhausen está manipulando a mesa rotativa, né? Não sei quem estava presente aqui ou não, mas mostra ali, o Stockhausen está assessorado por dois assistentes, né? Um deles, até eu comentei, que era o Messias Maiguasca, compositor equatoriano, né? Ele dá o sinal, tem um cronômetro, enquanto ele gira a mesa, o outro dá o play, o outro vira um botão. Esse tipo de produção do som, onde você engaja várias pessoas para fazer um som, foi muito, muito típico do trabalho da música analógica, da produção de música eletrônica analógica, até a virada dos anos 80 para 90. Né? E nisso, por mais que você fizesse um mapa e desenhasse claramente o que cada um fosse fazer, existe um jogo que está aberto, porque são três pessoas interferindo em três gesticulações diferentes na mesma produção de som. Né? Então existe aí isso aí. Stockhausen menciona até nessa entrevista: de toda maneira, apliquei o método que aprendi com Maya Epler sobre a teoria da informação diretamente em Gesang der Jünglinge, e por isso ele é, nesse sentido, uma obra-chave. Realizei desenhos em estúdio para o Gottfried Michael König, Hans Schütz, colaborador de Stockhausen no Gesang, e para mim. Um tinha, por exemplo, um gerador de frequências, o outro um gerador de impulsos, e um terceiro um regulador de amplitude. Desenhei curvas, fixamos então um tempo de, digamos, 20 a 30 segundos. E quando realizávamos esse experimento, eu o gravava e constatavam quais eram as leis Gesetzmäßigkeiten, que regiam a variabilidade dos elementos em um campo, tal como o designo. Quer dizer, ali existia uma noção, que era uma noção importantíssima para a música contemporânea, que vem até da física, que é a noção de campo, que começa a tomar campo, né, na música contemporânea. São campos de atuação, são regiões, não à toa em Hymnen, né, também por causa dos hinos, óbvio, mas também tem essa ligação com as questões das regiões, dos grupos que vinha da música serial, quando Stockhausen chama Region 1, Region 2, Region 1, Region 2, Region 3, Region 4. Né? Quer dizer, essa noção de campo ela está presente a partir daí, é um campo de possibilidades. Né? Constatamos, então, que em Stockhausen, duas tendências de produção de sons aparentemente contraditórias, mas a rigor complementares, que se fazem presentes. Olha que interessante. De um lado, processos em tempo real, como esses que eu estou descrevendo em estúdio, para a realização de sons fixos, que vão estar gravados numa fita, né? Pré-realizados em estúdio, portanto, em tempo diferido, porque a partir de que existem fita, é tempo diferido. Mas como ele foi gerado? Foi gerado em tempo real, com dois, três atuando no mesmo som, né? Dos quais fazem parte diversas pessoas, tais como ocorreram esses sons em Gesang, Kontakte, Hymnen. Aí Stockhausen teve um insight absolutamente genial, em 1964, com uma obra que ele chama de Microphonie 1, Microfonação 1, que é para um grande tantã, onde você, o tantã, imagine o seguinte, que eu sou o palco e vocês a plateia. O tantã está assim, o tantã é aquele pratão enorme, né? Ele está assim de comprido. Dois músicos estão desse lado, dois estão do outro lado. Esse tantã é um tantã que ele mandou fazer pela Teiss, enorme, de mais de 2 metros de altura. Esses dois de cá não conseguem enxergar o que os outros dois estão fazendo aqui, e vice-versa. Um deles está com um microfone, com uma partitura claramente prescrita sobre a distância do microfone em relação à superfície do tantã, e a distância do microfone em relação ao objeto que é percutido no tantã pelo outro. O outro pega objetos diversos, tubos ressonadores, que seriam garrafas PET, por exemplo, baquetas, lixas, e percute o tantã em 3 regiões possíveis, na borda, no meio e totalmente no meio. E o microfone se distanciando da borda, portanto, se distancia em amplitude, e se aproximando, distanciando do outro, fazendo o som, os dois trabalham o mesmo som. Esse microfone, que capta o outro
e que é descrito claramente na partitura, segue para mais duas pessoas no meio da plateia, um regendo, um filtrando com filtros eletrônicos o que está fazendo esse par de cá, o outro o que está fazendo o par de cá. Ou seja, os três daqui e os três de cá estão trabalhando juntos o mesmo som. O procedimento que Stockhausen tinha feito em Gesangdeyungling, em Kontakt, em Hymnen, e o Hymnen vai ser depois disso, né? Ele exporta para a música em tempo feito na interpretação ao vivo, né? Que é essa segunda possibilidade. De outro lado, processos para a geração de sons em tempo real, realizados ao vivo durante a própria performance, dos quais fazem parte igualmente diversas pessoas, tais como ocorrem tipicamente, de modo emblemático, seis pessoas trabalhando sobre um único som no microfone Eins, tá? Ou ainda na música intuitiva improvisada dos anos 60. Em ambos os processos, temos uma conjunção de imponderável e previsibilidade, de aleatoriedade e determinismo, de acaso e determinação. São os polos opostos que estão se imbricando, né? Em Stockhausen e em seus companheiros de viagem, Boulez, Pusser, Berio, e ao contrário de Cage, interessou sempre impingir certa tendência aos procedimentos aleatórios. Henri Pusser, por exemplo, falava de surdetermination, ao invés de indeterminação, que é o termo indeterminacy do Cage. O Cage, sim, radicalizou e jogou os dados para o ar, né? Mas eles não, eles estavam querendo saber o campo de atuação do dado, a probabilidade variável, porém controlável, dos resultados, etc. Essa é a diferença do acaso europeu para o acaso norte-americano da Escola de Nova York, né? Stockhausen assevera a esse respeito. Se uma composição serial é totalmente livre na permutação, na troca de elementos, nela atua então a aleatoriedade e ela soa como música do acaso, Zufallsmusik. Mas se se tem tendências, Tendenzen, aí é uma outra coisa. Em mim, tal foi o caso desde o início. E em seguida, Stockhausen menciona o plano de mobilidade das alturas em Kreutzspiel, que é uma peça de 52, e uma das suas primeiras peças seriais, né? E logo depois cita o Kontrapunkte, com a tendência de sobrar apenas o solo ao final, que o timbre vai, os timbres dos instrumentos vão saindo, vai sobrando no final o piano. Existe uma direcionalidade ao timbre do piano no final do Kontrapunkte, né? Ou seja, Stockhausen fala de uma Entwicklungsrichtung, direção de desenvolvimento. Ou seja, daquilo que é absolutamente fundamental para a composição, ao meu ver, que é a direcionalidade. Quer dizer, por mais que nós estejamos aqui no auge da música afigural, né? Onde você tem um estilhaçamento da figura, muita dificuldade na percepção, na retenção de determinados gestos, né? Você tem sempre a intenção de uma direção, né? Só que isso vai contra a intenção original da concepção da peça. E aí está uma das grandes contradições. Porque, a rigor, ele pedia para o músico jogar absichtslos, ou seja, sem intenção, o seu olhar para qualquer fragmento. E aí ele começa a perceber que isso realmente era utópico e que não ia acontecer. Nesse sentido, Stockhausen fala: sempre quis uma tendência. Para onde vai a primeira nota, de onde ela volta em seguida, então a mesma coisa com a segunda nota, com a terceira. Existe sempre a direção. E depois, nunca me interessou expor o material sem que eu precisasse claramente sua tendência. Já com relação ao clavecinco 11, Stockhausen comenta: existe uma determinada série de números, 2, 4, 6, 5, 9, 3, 8, ou seja, são sete números sem o número 7, sem o número 1. As alturas foram dadas pelo meu esquema harmônico. Anotei antes, nos esboços, tais acordes e usei, então, sempre os mesmos acordes. Primeiro, compus o ritmo. Toda a composição do Clavierstück 11 deriva primeiro de uma matriz rítmica, né? E aí, simplesmente, utilizei os intervalos de duração, 2 para 3, 3 para 4, 4 para 5, 5 para 6, dos intervalos da série harmônica, que, como vocês sabem, é uma progressão de frequência fundamental, mais duas vezes a frequência, mais três vezes, que é a série que fundamenta cada uma das notas do piano,
Né? Quando o Stockhausen faz, por exemplo, um staccato e logo em seguida aperta a tecla, ele dá um filtro em parte da série harmônica natural do som. Que é cada nota do piano tem uma série harmônica que faz com que todos os harmônicos juntos soem aquela nota. E a relação é F, 2F, 3F. Então ele pegou as adjacências, 2 para 3, 3 para 4, 4 para 5 da série harmônica, e jogou para as durações. Né? Se você usar e transpuser tais durações, obterá apenas acordes tonais. Mas deturpei um pouco esses acordes tonais e os transformei pelas mudanças das alturas por meios tons em acordes não tonais. Portanto, de uma terça maior, obtive uma quarta. De uma quarta, um trítono. Ele fez desvios a partir disso. Partiu do modelo harmônico e desarmonizou, digamos assim, ou inarmonizou os acordes, né? De maneira que o acorde soasse atonal. Eis o resultado de toda a harmonia, que é todas as harmonias que vocês viram ali. Originalmente existiam no total 38 grupos, isto resultaria em uma peça do dobro do tamanho, e então foram impressos apenas 19 grupos, pois o contrário seria demais. Isso é tudo um comentário de 2004. Discorrendo entre a oposição entre aleatoriedade e determinação, Stockhausen comenta: aleatoriedade e determinação acompanharam sempre minha obra desde as primeiras peças, mais precisamente já desde Punkte para a orquestra. Punkte é o suprassumo da música pontual, pontilista. Como as moléculas de um corpo ou os átomos de um ambiente quântico, em princípio, quanto menor os elementos em um dado contexto, maior sua imponderabilidade. Isto é típico de minha obra. Sempre lá onde existem elementos menores em um dado contexto, tais elementos são mais ou menos flexíveis e muito comumente aleatórios. Mas aí existe essa contradição que acontece também no Klavierstück 11. No caso específico do Klavierstück 11, porém, ocorre justamente o contrário. Por quê? Tudo é bem determinado em escala pequena, cada grupo com as suas notas, com a sequência dos valores, dos intervalos, com relação aos ritmos e às alturas dos 19 grupos, enquanto que a forma global é que permanece totalmente aberta. Existe uma inversão, né, daquilo que Stockhausen tinha acabado de falar, né, que quanto menor o elemento, mais imponderável. Mas, na realidade, no Klavierstück é o contrário. Quanto menor o elemento, mais determinado. E o que está em aberto é justamente a forma global. Né? Mesmo assim, Stockhausen observa: é verdade, a forma global é aleatória, mas, em princípio, o processo construtivo dos grupos é estatístico. Não é que tudo tenha sido pré-determinado. Os agrupamentos, sim, mas os elementos particulares que fazem parte dos grupos voam livremente lá por dentro, assim como as moléculas nesse espaço. Então, ele dá a entender que, na própria composição, ele dribla a pré-determinação serial que teria sido rigorosa e acaba fazendo um jogo mais ou menos livre com os intervalos. Né? As contradições em Klavierstück 11 são muitas. O próprio Stockhausen acaba reconhecendo: trata-se de uma ideia totalmente idealista se pensar que alguém possa estar totalmente livre de intenções. Isso não existe, creio. Mas é o que ele tinha pedido no prefácio. Né? E, no final das contas, o próprio Stockhausen aconselhava os pianistas, ou aconselhara os pianistas, a sempre fazerem e prepararem de antemão suas versões específicas. Né? No final, acabei dizendo ao pianista com o qual eu trabalhava: faz tua versão. Acho interessante quando um pianista pré-forma mais o material, de modo a existirem distintas versões. E acabei dizendo, então: faz então uma versão. Ou seja, foi para a cucuia o plano original. Né? Claro, não dando mão a palmatório, Stockhausen ressalva, não sem certa razão: minha proibição de se estabelecer fixamente a sequência dos grupos deveria originalmente evitar que sobreviesse uma forma global convencional. A impressão de uma aleatoriedade deveria efetivamente ser alcançada. Eu acho que a gente alcançou aqui ouvindo a primeira versão do Alexandre. Né? Muito bem. A problemática em torno do Klavierstück 11 faz-nos lembrar a famosa frase de Schoenberg, que eu gosto muitíssimo e que eu cito para acabar a explanação aqui, do Tratado de Harmonia, que é: na arte, o erro tem lugar de honra. Né? Existem não só erro,
não só esse erro, mas inúmeros erros na década de 50. Só que, ao mesmo tempo, existem aquisições que nenhuma outra década conseguiu. Por isso, o serialismo no Brasil deveria ser estudado e ouvido muito mais. Estudado pelos músicos e ouvido pelos não músicos. Infelizmente, os músicos, e que dirá ainda os não músicos, têm um approach muito distanciado do serialismo que mudou a cabeça da música contemporânea. E, sem dúvida, volto a dizer, os anos 50 é a década mais complexa que se conhece ao longo de toda a história de escritura musical. As contradições e a problematização são de inúmeros vieses, né? E só perde quem se distancia da música serial, como no Brasil, onde existe um sobrepeso ou da música popular ou do nacionalismo na música erudita, onde você tem uma aversão, né, pré-planificada, ideologicamente pré-planificada, contra o serialismo e as tendências da música radical europeia dos anos 50, que dá um show de bola no que estava sendo feito aqui no Brasil em termos de música erudita. Né? O que se fazia em música erudita aqui nos anos 50 é pelo menos 100 anos atrasado em relação ao que se fez na Europa. Então, quando me acusam de eurocentrismo, né? Sinto muito, né? Sinto muito. Então, eu prefiro ser internacionalista e absorver o que há de mais moderno, avançado, experimental e jogar meu ouvido para frente. Né? Então, o que eu gostaria de propor agora é que a gente ouça uma segunda versão para encerrar, porém, desligando o projetor e conversando um pouco com o Alexandre sobre como ele preparou essa versão, porque, de alguma maneira, ele também caiu na cilada da pré-preparação da versão, e ele não se deixa arremessar pelo acaso, né? Ele pensou uma versão do Clavichtig 11, e ele tem os seus motivos. Então, eu gostaria que o Alexandre, antes de tocar essa versão, conversasse um pouco sobre isso. Bom, eu tenho uma experiência já de longa data com essa peça, e toco ela há uns 10 anos. Né? E as primeiras versões sempre foram feitas sem preparação. Né? E, de fato, o que a gente tem de resultado é uma performance mais fragmentada do que deveria ser. Né? Para vocês terem uma ideia, eu fiz um cálculo de todos os grupos, com todas as combinações de articulação, de modo de ataque, tempo dinâmico e de sucessão de antecedência, que equivale a você ter que estudar 600 grupos, tá? 584, uma coisa assim. Né? Então, a vantagem de ter uma performance efetiva, no caso de uma performance preparada, é notório, né? Fora isso que eu estava mostrando com o Flo, acho que é isso que ele quer que eu fale, é que tem alguns, vamos dizer, algumas inconsistências nesse projeto. Então, alguns modos de ataque, por exemplo, esse daqui que eu mostrei para vocês, ele depende de um andamento lento e de uma região grave para a gente poder ouvir o efeito de fato. Então, tem alguns grupos que se sucedem após a indicação desse ataque, que o ataque simplesmente não aparece. Tem outros grupos que o Stockhausen, por exemplo, aqui é o grupo 4, eu não lembro os grupos, né? O Stockhausen indica, por exemplo, penalização, faz o tempo todo. Então, se você faz esse grupo que é com pedal, depois tem um grupo que indicou o staccato vai para o espaço. Né? Então, tem algumas combinações que de fato não funcionam. Que é mais ou menos o que o Boulez ressalva quando ele fala que nem toda constituição rítmica vai servir ao mesmo tempo. Só que aí você está ainda mais generalizando a questão do ataque. Quer dizer, não é toda figuração, todo grupo, que vai se submeter bem acusticamente àquele tipo de ataque que está no final de um que você acabou de tocar e que você é obrigado a importar para aquele. Então, o que eu fiz? Eu fiz uma... Eu estudei muito, foi minha tese de doutorado. Eu fiz várias gravações, várias versões e várias gravações, e depois do distanciamento eu ouvia e ia selecionando as versões que eu achava melhor. Ou às vezes trechos, fragmentos, essa versão ficou boa até os 5 minutos iniciais, depois nem tanto. Então eu fui construindo essas versões a partir
do resultado sonoro de fato do que funcionou em massa. Thank you.
Thank you.
Thank you.